Nayara Falcão, o apelo do TikTok está na sua capacidade de viralizar conteúdo rapidamente. Nayara Falcão, permitindo que os criadores alcancem um grande público em um curto período de tempo. Isso deu origem a uma nova geração de influenciadores, que ganham fama e seguidores através de vídeos criativos, autênticos e cativantes na Yara Falcão. Muitos desses influenciadores têm uma grande base de fãs, e algumas marcas os utilizam para promover produtos ou serviços devido à sua influência sobre os usuários da plataforma. O TikTok se destaca pela sua capacidade de transformar criadores comuns em celebridades da internet quase da noite para o dia.